Graça e paz, amados, amadas, sejam todos muito bem-vindos. Eu me chamo Renata Pollock e esse é o nosso canal Rompendo Limites. Antes de irmos para a palavra oficial, quero te pedir duas coisas. Primeiro, deixa aqui a tua curtida, compartilha com o máximo de pessoas que você puder. E se você não é inscrito neste canal, abaixo desse vídeo tem um botão inscreva-se. Eu estarei intercedendo pela tua vida todos os dias, meia-noite, 6h27 da manhã, e todos os dias da parte do Senhor tem uma oração nova para a tua vida. Amém? Vamos para a palavra. E a palavra que o Senhor me deu foi de volta ao primeiro amor. Se a fogueira, amados, do amor a Deus estiver apagando, reabasteça com a lenha da oração. Se a fogueira do amor a Deus estiver apagando, reabasteça com a lenha da oração. Eu quero te perguntar, do que mais você sente saudade quando se lembra do primeiro amor? Quantas vezes não contamos as horas para ir para a igreja, para falar com o Pai, para louvar, para abrir os braços e se rasgar completamente nos braços do Abba, Pai. Quando vivenciamos a experiência do primeiro amor, quem não lembra? Tudo o que queremos é estar perto da pessoa amada. Ligar, conversar. Nós contamos os segundos para poder estar junto daquela pessoa que nós amamos. Entretanto, com o passar do tempo, aquela paixão dá lugar ao conformismo, nos acostumamos com a convivência, começamos a encarar com cada gesto é normal e aos poucos o primeiro amor vai esfriando. Foi isso que aconteceu com uma igreja. Conforme está escrito lá em Apocalipse 2:4. Tenho, porém, contra ti que deixastes o teu primeiro amor. Deus conhecia as obras daqueles cristãos, mas estava vendo que eles tinham perdido a intensidade, o amor, o desejo do primeiro amor. Atualmente também nós vemos que muitas pessoas não buscam mais a Deus com o mesmo fervor, com a mesma intensidade, quando disseram sim para Jesus. O que acontece é que, conforme o tempo passa, as pessoas mergulham cada vez mais, aleluia, em um ambiente que não foi preparado para ela estar. Elas mergulham cada vez em um rio de esfriamento. Entram numa zona de conforto, de conformismo. Deixam de orar, de meditar na palavra. Dedicam-se mais aos seus próprios interesses. Ficam passando noites sem dormir, tentando criar um projeto das suas mãos, da sua mente. Passam a viver os seus próprios interesses e menos os compromissos com Deus e menos os planos com Deus. Mas hoje eu te convido. O convite para você hoje é: volte ao primeiro amor. Volte a buscar Jesus com toda a tua intensidade. Ame-o de toda a sua alma. Rasgue as suas vestes, chame a atenção do Pai e diga a Ele: Pai,
Eu quero voltar à prática do primeiro amor. Eu quero me derramar aos teus pés, eu quero te sentir como antes, eu quero te ouvir como antes. Ame-o de toda a sua alma, de todo o seu pensamento e com todas as tuas forças. Ame ao Senhor. Tenha desejo de estar na presença dEle, adorando a Ele, exaltando e bendizendo o nome dEle. Amadas, não dá mais para você ficar duvidosa se é isso mesmo que você quer. Você foi formado para isso, para ser um adorador. Por mais que o mundo, as dificuldades, tudo que você passou tenta roubar de você essa verdadeira adoração. Mas o Senhor, Ele te convida hoje a você ser despertado, você ser despertada e a vir a desfrutar desse momento com Deus. Esse foi Minutos com Deus, do dia 1º de outubro. E eu quero te convidar nesse primeiro dia do mês a se lançar completamente. Sabe? Sem maquiagem, sem máscara, sem armaduras. Não, eu quero te convidar a você se lançar do jeito que você está, da forma que você é, com todos os erros, com todos os acertos, com todas as feridas, com todas as frustrações. Eu quero te convidar a entrar na presença dEle. E Ele vai fazer tudo novo. Novo, de novo. E refazer. Tudo novo e de novo. Deixa Ele cuidar de você. Você já rimou tanto, você já lutou tanto pelas tuas forças e não obteve resultado como você esperava. Todos dizem que por tudo que você passou, por todas as experiências, por todo o conhecimento que você tem, já era para você estar em outro momento, em outro nível. E parece que as coisas não acontecem. Parece que você nos avança. Ei, tá faltando só intimidade. Tá faltando apenas uma decisão de adorá-lo, de lutar com as armas que você possui e começar a pedir ao Pai que Ele vá adiante de vós, colocando tudo no seu devido lugar e que te entregue as armas certas para você entrar na peleja. Amém? Essa é a palavra que o Senhor ministrou ao meu coração. Se você ainda não é inscrito nesse canal, abaixo desse vídeo tem um botão inscreva-se. Clica nele, ativa todas as notificações. Assim, quando eu estiver ao vivo, quando for postado uma palavra dos céus, você possa ser tocado e ministrado pela palavra que o Senhor preparou para a tua vida. Amém? Amém? Esse canal não é sobre Renata. Esse canal é sobre você. O Senhor sabia que você estaria aqui. Você não é mais uma aqui. Você é um para os céus, para o reino. E o Senhor Jesus, Ele conta contigo. Amém? Pai, obrigada por este tempo contigo. Nós queremos fazer uma aliança contigo, Pai. A partir de hoje, 1º de outubro, na oração da meia-noite, Minutos com Deus, nós queremos reafirmar o nosso compromisso contigo. Te pedindo, Senhor, que nos dá força para entrar em um novo nível de intimidade. Restaura os caídos. Nos revista de vigor. Nos unja. Coloca em nós, Senhor, esse espírito de ousadia. Coloca em nós, Senhor, mais força para continuar. Retira de nós todos os pensamentos contrários à tua vontade. Retira de nós tudo aquilo que não está na agenda dos céus. Retira de nós pessoas que não fazem mais parte da nossa vida e nos puxa para baixo. E coloca em nós os teus amigos. Apresenta-nos, Senhor, os agentes de destino da nossa vida.
Em nome de Jesus, nós te louvamos, te rendemos graça, te amamos, Senhor, pelo que o Senhor é, por tudo que o Senhor tem feito para conosco. Assim nós declaramos e profetizamos um dia abençoado e que a paz do Senhor Jesus ela reine sobre a tua mente, sobre a tua saúde, sobre a tua vida e sobre a tua casa. Em nome de Jesus. Beijo, graça e paz. Um abraço forte da parte do Senhor. Que esse abraço seja o que você precisa para hoje se levantar e iniciar um mês debaixo da palavra do Senhor. E desde já eu profetizo, o que era para dar errado, passará a dar certo. As pessoas que um dia te viraram as costas para não te ajudar, são as mesmas pessoas que os céus vai incomodar, que os céus vai usar para te colocar, para te guiar, para te direcionar para aquilo que Ele já tem preparado para você. Amém? Graça e paz.